Hoje nós vamos falar de um assunto que envolve todas as pessoas e de uma energia que está sempre presente desde o início da evolução do planeta Terra até o momento atual, ou seja, há 1 bilhão 660 milhões de anos. Esta energia está impulsionando todas as experiências evolutivas da Terra. Nós vamos falar do sexo que existe nos 4 reinos da natureza, no mineral, no vegetal, no animal e no hominal. Sexo que está desde os primórdios do tempo impulsionando todas as experiências de forma, pois nós vivemos em um mundo de experiências rúpicas ou experiências de forma. O tema de nosso programa de hoje é, então, Mistérios do Sexo. A sexologia é o ramo da ciência que trata do sexo, que trata das relações sexuais, especialmente entre seres humanos, e com aspectos sempre e mais biológicos. Como a ciência oculta sempre começa onde a ciência tradicional termina, a sexologia oculta ou sagrada é muito, muito mais abrangente do que a sexologia profana. E envolve uma visão ampla, uma visão cósmica do que é na realidade o sexo. A ciência considera o sexo apenas como um conjunto de características funcionais que caracterizam o animal como macho ou como fêmea, ou então que caracterizam os seres humanos que têm uma mesma organização anatômica, fisiológica, identificando-os como masculinos ou como femininos. Mas isso tudo é muito pouco para toda a importância do sexo na criação não só do homem, mas de tudo. Na visão eubiótica, o sexo é uma energia que impulsiona todas as experiências evolutivas, minerais, vegetais, animais e hominais, que impulsiona toda a hereditariedade, garantindo a transmissão das características, das propriedades e das experiências como formas. Pois o nosso mundo é o mundo das formas, o sexo transmite neste mundo a própria hereditariedade, as próprias experiências de forma de todos os ascendentes ou anteriores a todos os descendentes ou posteriores. E ainda o sexo de uma forma polar, como positivo e negativo no mineral, no vegetal como venenoso e curador, no animal como fêmea e macho, e no hominal como mulher e homem, proporciona então todo esse impulso polar, este impulso de crescimento evolutivo. O sexo impulsiona, portanto, todas as experiências evolutivas da Terra. E o sexo evolui, ele se transmuta à medida que impulsiona as experiências nos próprios reinos da natureza. Para ficar mais claro, nós vamos agora falar do sexo, deste impulso divino e sagrado em cada um dos 4 reinos da natureza. Primeiro, o sexo mineral. O sexo está presente no reino mineral como atração, que é o primeiro nível do sexo, e é a atração dos opostos que permite a existência de todos os materiais, produtos e compostos, todos os sais, todos os produtos que constituem a própria Terra. A ciência, na físico-química, ela prova que tudo é formado pela atração dos opostos, pela carga negativa que atrai a carga positiva, ou vice-versa. O elétron negativo e o próton positivo, o ânion negativo atrai o cátion positivo, o íon negativo atrai o íon positivo. É sempre esse jogo de polaridade que se atrai. O oxigênio negativo como mãe se une sempre ao hidrogênio positivo como pai, formando então o filho como água. E o resultado deste oxigênio ligado com hidrogênio é a água, o filho, como H2O. Não é assim? No reino mineral, como primeira experiência, já existe um androgenismo, pois o próprio metal mercúrio é o metal do planeta Mercúrio, que é andrógeno. É metal, mas não é sólido, ele é líquido. Ele é metal, mas não é duro, ele é mole. O mercúrio é metal, mas ele não é anguloso, ele é arredondado ou feminino, com formas femininas. No mineral já existe o celibato, o ouro que tem somente valor quando ele é puro ou quando ele está sozinho. No mineral Tem o heterossexual, o conhecido carbono, que se liga tanto com o negativo, com o feminino, como também com o positivo ou masculino, formando compostos inorgânicos e principalmente todos os compostos orgânicos, onde o carbono se liga ao mesmo tempo ao oxigênio negativo e ao hidrogênio positivo. No mineral existe oxigênio, que é a prostituta da química oculta, que se liga sem escolha nenhuma, sem escolher nada, em promiscuidade com tudo e com todos, oxidando a tudo sem distinção com a sua forte atração. Os homossexuais são, no mineral, as ligas metálicas, ou ligações de positivo com positivo, que se fundem entre si como o aço, o nosso conhecido aço, como o latão, o bronze e todas as outras ligas que são homossexuais. Isto na química oculta, na química escondida. Não escondida, mas desconhecida. E existem as ligações lésbicas também, ou femininas, em gases químicos, como entre cloro e oxigênio, ambos femininos. E compostos bissexuais, positivo, e negativo, positivo, negativo, formando ligações trinas, formando as orgias da química oculta. E existe ainda a traição, a troca de elementos por um que tem mais atração ou uma valência química maior. No mineral, o primeiro impulso do sexo é a atração, e permite todas estas experiências que enriquecem toda a crosta terrestre com a riqueza de materiais, com a riqueza de compostos minerais. No mineral já existe, portanto, o andrógeno, o celibato, o heterossexual, o homossexual, o bissexual, a promiscuidade como prostituição, a traição e tudo isso que nós podemos ver hoje no nosso cenário humano. O que vale dizer aqui que nós não atacamos a ninguém nunca pelo seu comportamento sexual. Primeiro, porque nós respeitamos o livre-arbítrio. E segundo, porque tudo que já existe de deturpação em sexo na humanidade atual já existe desde épocas primordiais, numa fase evolutiva anterior ou na fase mineral. E nós temos que ter consciência disso tudo, mas é lógico, a gente precisa pensar que no presente, não é? Hoje existem exageros, existem degradações maiores do que aquelas que são consideradas por nós, pela ciência oculta, como naturais ou como previstas em processos de evolução. O mineral se reproduz pela quebra ou pela siciparidade. Quebrar uma pedra em duas ou mais, em mais pedaços, é a própria reprodução. É a reprodução mais primitiva que tem. E também o mineral se reproduz pela atração química, através das próprias reações químicas. Quando o sexo humano ele é só ligado ao princípio de atração, quando só tem atração, ele é classificado por nós como sexo mineral. O segundo tipo é o sexo vegetal. No reino vegetal, a atração do mineral continua presente no vegetal e recebe um outro agregado, um primeiro agregado a mais. O impulso sexual, no nível vegetal, é, portanto, o prazer. O prazer está no vegetal e foi colocado pelas hierarquias justamente para atrair os impulsos do terceiro reino, que é o animal, para ele sentir-se atraído por este reino que sustenta o reino animal. O prazer é vegetal. Tanto é que quando queremos sentir prazer no sexo, nós temos que nos sentir como vegetais. E o prazer do vegetal como alcaloides é o prazer que está destruindo a humanidade pelas hinas, pelas famosas hinas, pela heroína, pela cocaína e tantas outras drogas maléficas. Todas estas alcaloides extraídas do vegetal para o prazer da autodestruição. E funciona exatamente assim. A reprodução vegetal, ela acontece também, como no mineral, pela quebra ou pela siciparidade, como no mineral, exatamente como no mineral. Só que o vegetal tem vida. Então essa vida permite que a parte quebrada cresça, permite que ela se reproduza, permite reproduzir a própria experiência. Existem vegetais que a gente quebra um pedaço de galho e planta este pedaço, e desse pedaço mesmo nasce a mesma planta pelo princípio da hereditariedade vegetal. Mas existem reproduções vegetais mais evoluídas, ou então mais importantes, como o caso da raiz. Existem vegetais que nós temos que pegar a raiz e plantar a própria raiz. Existem vegetais mais evoluídos ainda que precisam então a brotação. Nós temos que pegar o broto e plantar o broto, senão ele não cresce. E existem ainda reproduções no vegetal mais perfeitas, a reprodução sexual nos vegetais superiores, que tem sexo completo. Vegetais machos com estame positivo, tendo pedúnculo, antera e os conhecidos sacos polínicos ou sacos de espermas vegetais. E vegetais fêmeas com pistilo ou negativo, tendo estilete, estigma e os ovários também. Vegetais que dão flores e frutos. No reino vegetal nós temos o andrógeno ou superior também, que tem estame e pistilo no mesmo ser, reproduzindo por si mesmo com a ação externa de ventos e de pássaros. O celibato também existe no vegetal, que não aceita parasitas, não aceita enxertos, não aceita nada, só a sua própria essência. São árvores milenares que ficam como as sequoias, por exemplo. O vegetal macho e o vegetal fêmea, como no mamão, os heterossexuais vegetais, como os próprios parasitas que vivem grudados tanto no vegetal macho como no vegetal fêmea. Os vegetais homossexuais nas ligações de enxertos machos com machos e lésbicas de fêmeas com fêmeas. E existem expressões vegetais de amores cérebros fantásticos, como o amor da valisnéria, dessa grande valisnéria, espécie de amor proibido, onde a valisnéria fêmea sobrenada como a vitória régia à superfície do lago, e a valisnéria macho presa ao fundo do lago com seus tentáculos, através de um impulso sexual forte, vegetal, ele se desprende em busca da sua fêmea querida, se enrosca com a atração dos tentáculos femininos e então morre, fertilizando a fêmea para surgir uma nova valisnéria. No reino animal, a valisnéria se transmuta em mesmas experiências no zangão, na abelha, no zangão e com a abelha. O zangão fecundando a abelha, que nós falaremos no nosso programa Mistérios Revelados de segunda-feira. O vegetal se reproduz pela quebra, pela siciparidade, pela raiz, pela brotação e por relação sexual, através do macho e da fêmea, e pelo androgenismo através do estame e do pistilo presentes em um vegetal andrógeno que se autorreproduz por ação de ventos ou por ação de movimentos da terra. Quando o sexo humano é ligado à atração e ao prazer juntos, nós dizemos que ele é um sexo vegetal. Terceiro, o sexo animal. No animal, o sexo adquire um agregado a mais, que é a paixão, que é o resultado dos movimentos hormonais que são provocados pelo sentimento e pela excitação dos sentidos. A visão, o olfato, provocam nas emanações do cio ou das secreções da fêmea, isto tudo atrai o macho, fazendo que, por exemplo, uma borboleta macho voe 10 quilômetros em busca no cio de uma borboleta fêmea. E os registros desse impulso sexual, onde estão? Estão no instinto. A paixão, como nós conhecemos, tem, pois, a sua origem no instinto animal. O animal se reproduz como mineral e o vegetal, também por quebra ou por siciparidade, como no caso dos protozoários, a ameba que todos conhecem, por brotação também, como no caso dos vegetais um pouco mais superiores, que são as esponjas, que são, na verdade, animais marinhos. Pela semente animal, pois o sêmen animal é uma semente evoluída. Não precisa colocar dentro do calor da mãe terra, colocar depois água, colocar depois sal. A semente animal, ela é plantada diretamente pelo macho na mãe terra como animal, como fêmea. E o esperma animal já tem calor, água, nutrientes e sal. A reprodução animal sexual é semelhante, mas menos evoluída que a nossa, que é humana, pois pelo impulso da atração, pelo prazer, desperta a paixão. E a atração animal permite transmitir o próprio instinto animal nas espécies. Existem animais celibatos, que vivem isolados, animais monógamos, que a fêmea e o macho ficam sempre juntos, polígamos, como no caso o galo, heterossexual, como os anfíbios e peixes, homossexual, como todas as bactérias, pois existem bactérias positivas que se reproduzem entre si, entre bactérias machos, e bactérias negativas ou fêmeas que do mesmo modo se reproduzem entre si. Como, por exemplo, também o caracol, que é o próprio exemplo do homossexualismo. Existem também os bissexuais, como peixes, que têm até inversões de papéis. Por exemplo, a fêmea peixe, em determinadas espécies, coloca a ova dentro do macho, e é ele que engravida para depois parir o filho peixe. É tudo o contrário. Existem animais andrógenos, como todos os vermes, determinados tipos de caracóis, a sanguessuga e a maravilhosa abelha, que nós falaremos na segunda-feira. O reino animal é muito mais rico do que o mineral e do que o vegetal. E a variação de celibatos, heterossexuais, homossexuais, bissexuais, andrógenos é muito, muito, muito mais rica e muito maior também. A reprodução sexual animal se dá por quebra, sciparidade, brotação sexual e também por androgenismo. Quando o sexo humano é ligado à atração, ao prazer, principalmente depois com paixão, nós dizemos que é um sexo animal. E quarto, é o sexo hominal, que todos nós conhecemos, temos a ideia do que é. No reino hominal, o impulso sexual recebe um outro agregado que é o amor, que se soma à atração, ao prazer e à paixão, e ao amor que deve comandar o impulso sexual humano. Tudo o que falei da existência do celibato, do heterossexual, do homossexual, do monógamo, do polígamo, de ligações trinas, de traição e tudo que existe sexualmente, desde os reinos mineral, vegetal e animal, tudo isso, posteriormente, na nossa fase evolutiva, se plasmou na experiência hominal. Pois o homem é o resultado das experiências dos reinos anteriores. Tudo que tem nos reinos anteriores tem dentro do homem. A diferença é que existe um padrão, como numa curva estatística normal, que diz que a maior parte é o positivo, que a maior parte da experiência sexual em todos os reinos é o positivo se ligar ao negativo, o macho à fêmea, o homem à mulher. E numa pequeníssima parte representa então o resto. Os andrógenos, heterossexuais, homossexuais, bissexuais e outras ligações. Por isso, nós, ocultistas, respeitamos e entendemos as chamadas distorções sexuais existentes, principalmente na época atual. Mas o problema é que o livre-arbítrio humano descambou os números pela perversão de costumes, pela promiscuidade moral, pela escravidão ao sexo, por revoltas psicológicas íntimas, por modismos e por frescuras e tudo mais. Nós estamos vivenciando uma posição social crítica, crítica mesmo, porque nós estamos numa época de julgamento. Quem quiser o bem, está tudo aí livre. Quem quiser o mal, também está tudo aí livre. E esse desequilíbrio provocado pelo homem gera as doenças kármicas, como a peste negra, a lepre, a sífilis e a AIDS, que está atormentando a todos sexualmente. E ainda outros tipos que estão em latência. Tudo isso que eu falei aqui, tudo isso hoje que nós falamos para vocês, na realidade são conhecimentos velados da antropogênese. Antropos quer dizer homem e gênese quer dizer criação. Ou seja, falamos da própria evolução humana que começou há 1.960.000.000 de anos atrás. Sim, ouvinte, por incrível que pareça, por maior número que pareça, esta é a sua idade evolutiva. Não adianta você, mulher, dizer que tem apenas 40 anos, quando você tem 50, você tem 1.960.000.000 de anos. Esta é a sua realidade. E todo esse conhecimento é a sua verdadeira idade, através das 5 raças-mães, adâmica, hiperbórea, lemuriana, atlante e atual ariana. E a força sexual, ela começou com a atração que se fortaleceu com o prazer, depois com o instinto e a paixão, e depois com o amor humano. A nossa reprodução, então, passou por todas estas experiências, em todas as suas fases de reproduções, que aconteceram no mineral, no vegetal, no animal, por quebra, por sciparidade, por exudatos, secreções, brotação, semente que se transmutou em sêmen animal e depois em sêmen humano, por reprodução andrógena, sexual animal e sexual humana, até o ponto que nós conhecemos hoje. Querido e querida ouvinte, o que é na realidade o sexo? O que é a força sexual? O que é ojas, a potência ou força sexual vital? Será que esta força ojas, que representa todas as energias do corpo e da mente, será que ela pode ser transformada em força espiritual e também armazenada no cérebro, como fazem os gnósticos? Será que é verdade que os cometas são espermatozoides, grandes espermatozoides cósmicos, que fecundam os planetas? Como nós devemos usar o sexo? Qual deve ser a nossa postura frente ao cenário sexual atual? Como o sexo pode depravar, equilibrar e enaltecer o ser humano? Como funciona o androgenismo? O que é o caduceu de Mercúrio? O que ele tem a ver com o sexo? E será que no futuro vai ter sexo? Vamos ser andrógeno? Anjo tem sexo? Como nós podemos entender, controlar, desenvolver, potencializar as forças sexuais? Você pergunta pelo 253-5336 e o professor Adhemar Ramos responde aqui no nosso Ocultismo Sem Mistérios, um programa da Sociedade Brasileira de Obiose, para você participar conosco pela Rádio Mundial 1150 kHz. Já tem um ouvinte na linha? Muito bem, vamos então ao nosso primeiro ouvinte de hoje. Boa tarde, quem fala? Boa tarde, é Márcia. Tudo bem, Márcia? Tudo, e você? Tudo ótimo, você fala de onde? Eu falo aqui da Penha. Ótimo, Márcia. Qual a sua pergunta para o professor Adhemar hoje no nosso programa falando sobre os mistérios do sexo? Certo, a primeira pergunta seria assim: quais os elementos que causam a atração sexual entre os seres humanos, né? Pois não. E quais os elementos que dão o reconhecimento que essa atração nos leva para a evolução, através desse amor que ele falou, ou para a involução que causa o sofrimento? Perfeito. E tem mais uma: o que o caduceu tem a ver com o sexo? Nossa! Desculpa, mas é... Tá bom. Muito, né? Então, os elementos que levam à atração, esses mesmos elementos levando para a evolução ou involução, e o caduceu. Exatamente. Então, tá bom. Obrigado pela participação. Boa tarde, obrigado. Bom, é uma pergunta bem ampla, não é? Mas vamos à primeira, né, sobre a atração. Todo homem, ele tem dentro dele um padrão de mulher. Que ela pode ser, por exemplo, um homem, ele pode ter uma atração por uma mulher morena, por uma mulher japonesa, por uma mulher mulata, por uma ruiva. Uma mulher também tem dentro dela determinado padrão que atrai mais. Pode ser um homem alto, pode ser um homem baixo, um homem com determinadas características. E todos nós temos esse padrão de forma dentro de nós. Tanto é que quando a gente olha, assim, está andando na rua e passa alguém que está dentro daquele padrão, a gente se sente atraído ao olhar. Aí toma um beliscão, né, Viviane? Então, é este o princípio. Quando nós folhamos uma revista, quando nós vemos uma pessoa que tem esse padrão, que a gente inconscientemente tem esses registros dentro de nós, a gente então sente esta atração. Então, existe uma atração por tipo, por forma, isto é ligado ao mineral, é uma atração apenas mineral. Esta atração, automaticamente, dentro de nós, ela desperta uma busca de prazer. A gente pode dizer que a atração alimenta o prazer, ela desencadeia o nascer do prazer. Então, aquela atração nos dá prazer. A gente fica olhando a mulher que é do nosso tipo, ou então uma mulher olha o homem que é do tipo dela, automaticamente a gente começa a sentir prazer só de olhar, não é isso? Não é assim que funciona? E o prazer, por sua vez, trabalhando este processo, ele vai impulsionar que essa atração aconteça, que o masculino procure o feminino em busca do prazer. E acontecendo o prazer, a atração leva ao encontro em busca do prazer. E este prazer, então, desencadeia uma terceira coisa que chama-se instinto. E no instinto humano, como no instinto animal, existem, então, os registros da percepção sensória. Através da visão, pelas formas, pelo tipo, como eu já falei, através do olfato. Então, o cheiro daquela mulher é uma coisa, não é? O gosto, né, o paladar daquela saliva dela é uma coisa. A voz dela soa nos nossos ouvidos como aquela música idílica, não é? De idílio, de amor, de romance e tudo mais. O cheiro dela nem se fala, não é? Então, todo este aspecto hormonal, ou seja, os hormônios que são provocados pelas glândulas endócrinas e que, por sua vez, chegam à corrente sanguínea através da função dos instintos, então a mulher fica com todos aqueles hormônios, com todas aquelas secreções, e isto então desperta no homem e o homem na mulher aquilo que a gente conhece como paixão. É uma atração animal que a pessoa não pensa. Então, aí não interessa nível social, não interessa nada. Aquela força animal é uma força muito forte que atrai, então, o homem e a mulher. Então, aí, isso nós chamamos de paixão. E existe uma quarta coisa que é um quarto impulso que chama-se amor. Amor é totalmente diferente de paixão. Paixão é instinto, paixão liga-se aos sentidos, somente aos sentidos, e liga-se a um todo processo animal. Já o amor é um agregado humano. O amor leva em conta considerações, leva em conta valores evolutivos, leva em conta valores éticos, valores morais, leva em conta princípios, religião, leva filosofia, leva arte, leva estética, não é? Leva tudo isso daí, leva justiça também. Então, todo esse princípio cria também uma mulher que tem atração, uma mulher que busca o prazer pela atração e que ela sente prazer porque ela tem a atração e o prazer, não é? Aliás, ela busca a paixão porque ela tem atração e prazer, automaticamente também ela vai ter que encontrar-se com o amor. Então, o impulso humano é amor. O impulso animal é prazer, o impulso vegetal, o impulso animal é paixão, o impulso vegetal é prazer e o impulso mineral é atração. E o homem, como é agregado de todos os reinos, ele tem esses quatro. Se tem um só, ele tem um impulso só. Agora, o ideal é ter os quatro, aí fica um processo completo. Ou seja, o mineral, que é o físico, o vegetal, que é o vital, não é? O animal, que é o emocional e o hominal, que é o mental. Ocultismo sem mistérios, esclarecendo dúvidas sobre os mistérios da vida. Ocultismo sem mistérios, com o professor Adhemar Ramos. Estamos de volta com o nosso programa e, bom, vamos responder aquelas outras perguntas que a Márcia deixou aí pra gente. Ficou no ar, né? Com o nosso intervalo comercial, com os nossos recados. Vamos lá, professor. Vamos lá, Márcia. Bom, o segundo caso que a gente vai responder, o sexo realmente ele pode levar a um estado de alegria, como pode também levar a um estado de tristeza. Todo esse processo de estar alegre ou de estar triste liga-se ao princípio que está ativando todo o sexo. Se é um sexo ligado à paixão, então é uma coisa, se é um sexo ligado ao amor, é outra. E o sexo, ele tem três funções. Ele pode denegrir, ele pode degenerar a nossa alma, ele pode equilibrar a nossa alma, o nosso psicomental, e ele pode também enaltecer a nossa alma. Quando nós somos dependentes do sexo, ou quando o sexo nos domina, automaticamente isto vai criar uma conspurcação, e isto vai criar, então, sofrimento, vai criar uma dependência sexual, e isso não é bom, não é muito evolutivo. Quando a gente, dentro do nosso biorritmo pessoal, a gente utiliza do sexo, ele pode nos equilibrar, ele pode fazer com que a nossa alma entre em sintonia com aquela alma que compartilha deste ato sexual feito com amor com a gente. Então, o que acontece? Nós, então, somos equilibrados. E o sexo também, ele pode transcender o próprio nível consensual, ou seja, através do sexo nós poderemos chegar a níveis elevados de consciência e a crescimento espiritual também. Quanto mais amor a gente tiver e quanto mais o amor que a gente sentir se transformar de um amor egoísta, de um amor egoísta para um amor equilibrado, depois para um amor inegoísta, depois para um amor altruísta, então automaticamente através do sexo e neste processo de mudança do amor, nós transcendemos a níveis de consciências espirituais. E terceira pergunta é o caduceu. Caduceu de Mercúrio. Caduceu de Mercúrio. Bom, pela mitologia, nós temos o Hermafrodito. Hermafrodito era filho de Hermes e de Afrodite. E ele era um rapaz bonito, mas bonito mesmo, e não queria saber de mulher. E tinha uma ninfa chamada Salmacis, que era apaixonadíssima, viu, Viviane, por este Hermafrodito, né, que é o filho de Hermes e Afrodite. E um dia, o amor era tão grande que ela pediu a Zeus que ela gostaria de grudar nele, né, no Hermafrodito, e nunca mais largá-lo. Então ela se escondeu nas águas e quando ele foi tomar banho sem roupa no lago, ela grudou nele, né, e berrou para Zeus. É agora, Zeus! Então Zeus atendeu, viu aquele amor tão puro e fez então com que ela ficasse grudada com ele. Daí então nasceu o andrógeno, que é o hermafrodito, um ser que é masculino e feminino. E isto é representado pelo caduceu de Mercúrio com as duas serpentes enroladas em torno de um bastão central. E todo esse simbolismo ele está ligado ao princípio andrógeno, que é o próprio princípio angélico, porque anjo não tem sexo. Discutir sexo do anjo é bobagem, não é? Então todo anjo é andrógeno. Numa fase evolutiva anterior, antes do paraíso, na época onde todos nós éramos lêmures e todos nós éramos chamados de experiência Adão, não é? É a própria fase de Adão, andrógeno. Quando houve a separação dos sexos no episódio chamado Paraíso, onde teve o Adão masculino e o Adão Eva, como é conhecido, a polarização do sexo, então houve esta separação. E neste processo de separação dos sexos, isto passou pela fase lemuriana, passou pela fase atlante, num período muito longo, de milhões de anos, pegando o período, pegando as sete sub-raças atlantes, cada sub-raça com 7 ramos evolutivos raciais, dando um total de 49 experiências atlantes, fora as subdivisões. E até então terminar toda a experiência atlante, a Terra mudou totalmente a configuração, sumiu praticamente a vida na face da Terra. A essência atlante, como quinta sub-raça semita, foi guardada na meseta do Pamir, na Índia, próximo ao Tibete, e de lá então surgiu toda a raça ariana que se espalhou até o momento atual, através das experiências como nós conhecemos hoje. E todo este processo, ele liga-se então a um processo evolucional com os sexos separados. Mas gradativamente, à medida que o ser humano vai mudando o amor egoísta para amor equilibrado, para amor altruísta, para o amor de almas gêmeas, ele vai indo em direção ao androgenismo, até chegar numa quinta fase evolutiva, porque nós estamos no quarto reno nominal. O quinto reno nominal é o angélico, e o reno angélico é de andrógenos. Então ali, então, nós vamos ser andrógenos novamente. Funciona assim. Muito obrigado pela sua participação. E o Caduceu de Mercúrio, né, simboliza todo esse processo do androgenismo. Um grande abraço a você, Márcia, e obrigado pela sua participação. Tem mais um ouvinte participando pelo 253-5336. Daqui a pouquinho você pode ligar também e participar. Alô, boa tarde. Alô. Quem fala? É a Dirce. Tudo bem, Dirce? Tudo bem. Fala de onde? Eu sou de São Miguel. São Miguel? Isso. Maravilha. Qual a sua pergunta para o professor Adhemar? Dirce? Não sei se eu vou fugir um pouquinho do tema, né? Quer dizer, está em sexo, mas não sei se ele pode me responder. Pois não. Uma é sobre frigidez. Perfeito. Por que que ela ocorre? A outra é porque uma pessoa gosta de sexo e... ainda sente a frigidez, né? Isso que eu quero falar. Outra é você, como diz o Gasparetto, você não ama o homem, você cisma que quer, né? É uma pessoa muito volúvel, está sempre trocando e nunca está dando certo com ninguém. Uhum. É isso? Então tá bom, Dirce. Obrigado pela participação. Você ouve pelo rádio para a gente liberar o telefone para outro ouvinte participar, tá bom? Tá, obrigado. Bom, existe a frigidez, é uma pergunta interessante, Dirce. Existe a frigidez psicológica, existe a frigidez física. A psicológica é mais difícil de ser encontrada, mas tem mulheres que por um processo educacional muito forte, por problemas de traumas que elas tiveram nas primeiras experiências sexuais com homens brutos, não delicados, e homens também que tiveram as suas experiências sexuais também com mulheres brutas, indelicadas. Então o que acontece? Tudo isso perde aquele toque de romantismo, perde aquele impulso de amor e fixa-se mais no animal. E aí, como a pessoa às vezes é espiritualizada, ela precisa do amor, ela não cai nas maias do animal e com isso então cria uma aversão ao sexo por um lado e cria também processos de frigidez psicológica. Mas a maior parte da frigidez mesmo, ela é de origem física. O homem, ele tem a sua frigidez através dos hormônios sexuais que são produzidos pelos testículos, que é androsterona e testosterona, que dão as características sexuais do homem. E a mulher, através dos ovários, que são os órgãos sexuais femininos que produzem o estrógeno e a progesterona. E estes hormônios, se eles estão mais ativos na corrente sanguínea da mulher, fazem com que a mulher seja sensual, fazem com que a mulher tenha tendências à luxúria e tendências à exacerbação do sexo. Agora, quando a mulher tem poucos hormônios na corrente sanguínea, esses hormônios que dão o apetite sexual, então ela torna-se mais fria, um pouco mais fechada. E existem problemas também Como o homem ele tem a fimose, a mulher também tem a fimose física. Então, a parte feminina que provoca o prazer da mulher, às vezes fica encoberto pela própria fimose feminina. Então, isso é uma questão de uma intervenção cirúrgica, de uma preparação, que existe até determinados povos que castram a mulher, impedindo a mulher de sentir prazer. Eles amputam o clítoris da mulher, que é o órgão de prazer, e a mulher então não sente mais prazer porque foi cortado. E existem mulheres que têm este problema, é uma questão de origem física que ela tem que trabalhar. Então tem a psicológica, tem a física provocada por hormônios, e tem a física mesmo, que é provocada por uma cobertura que impede um contato mais direto. Funciona assim. Então, este é o princípio. Agora, a segunda pergunta dela, que ela queria... É que, como ela se referiu, inclusive, ao Gasparetto, que não é que você ama aquele homem, você quer ficar com esse homem. Ah, é, sim. É. E ela falou que encontra pessoas complicadas, né? Pessoa... É. Olha, cada um... as leis astrais relacionadas ao amor, né? Eu falo do amor e ao psicomental. Semelhante atrai semelhante. Mulher encrencada só arruma homem encrencado. Então, se a mulher não é encrencada, se ela não gosta de encrenca, ela nunca vai se ligar a um homem que é encrencado. Então, mulher encrencada só arruma homem encrencado. Por isso que uma mulher tem que ser positiva, tem que ser alegre, o homem tem que ser positivo, tem que ser alegre, tem que ser feliz. E existe um segredo muito grande, que é o seguinte: só atrai amor quem tem amor dentro dele. Então, se você quiser ser amado, se você quiser ser amada, que você está me ouvindo, só tem uma maneira. Você tem que pôr amor dentro de você. Você tem que ter autoestima primeiro, gostar de você. Se olhar no espelho e falar, eu amo você, você é o gatão da minha vida, porque você é tudo que eu tenho. O homem fala assim. E a mulher fala, você é a maior gata que existe nessa casa, no mundo, você é a mulher mais linda, mais sensual, mais perfeita, não é? A melhor mulher que tem. Se a pessoa tiver isto dentro dela, ela tem amor dentro dela. E tendo amor dentro de nós, seja lá de que maneira a gente consiga se insuflar de amor, automaticamente esse amor vai atrair amor. E semelhante atrai semelhante. Então o que você tem que fazer? Fazer isso, se carregar de amor e depois se revestir de bons sentimentos, boas emoções e bons princípios. Princípios éticos, morais, religiosos. Então o que acontece? Você está cheia de amor e o semelhante atrai semelhante, então você vai achar aquilo que nós chamamos de alma gêmea. E alma gêmea de almas iguais, não almas nascidas ou separadas de um mesmo ser ligado ao androgenismo. Eu estou falando almas semelhantes, porque semelhante atrai semelhante. É assim, Dirce. Faça isso que você vai ver como tudo vai funcionar. Bom, estão nos solicitando aqui para dar os telefones novamente dos nossos departamentos. Professor Adhemar, ligaram ali... Falaram com a Rosa, está muito rápido. Eu falei, dê tempo do pessoal pegar a caneta, vou falar que eu vou dar o telefone. A caneta está preparadinha aí, atenção, vamos lá então. Na nossa sede, que é a sede principal na Avenida Lacerda Franco, principal porque foi a primeira, né? Avenida Lacerda Franco, 1059, na aclimação. Avenida Lacerda Franco, 1059, na aclimação. O telefone de lá é 278-9914. 278-9914. Lá você vai ter o curso aos sábados, às 14h30, e às terças-feiras, às 20h, sempre com 1 hora de duração, tá bom? Então vamos lá, começa no dia 6 de março, sábado, ou no dia 9, terça-feira. Agora, na Doutor Arnaldo, o número lá é 1639, Avenida Doutor Arnaldo, 1639, ao lado da estação Doutor Arnaldo do metrô. O telefone é 263-8450, 263-8450. Você pode ligar, falar com o Hugo. Os dias de início são os mesmos, dia 6, sábado, às 14h30, e terça-feira, dia 9, às 20h. Só que lá na Doutor Arnaldo tem também um curso às quartas-feiras à tarde, que começa no dia 10 de março, às 15h. Tudo anotado? Então vamos a mais um ouvinte que ligou pelo 253-5336 e tem uma pergunta aqui no nosso Ocultismo Sem Mistérios de hoje. Boa tarde, quem fala? Boa tarde. Quem é? Aníbal. Tudo bem, Aníbal? Santana. Tudo jóia? Tudo jóia. Beleza. Qual a sua pergunta para o professor Adhemar, Aníbal? A minha pergunta é a seguinte. Ele falou sobre a atração, né, das pessoas, né? A gente vê uma pessoa na rua, sente uma atração, né? Perfeito. É a seguinte a pergunta. Assim, no Brasil, não existe um padrão de beleza assim, né? Certo. Que nem em outros países, né? Outros países a gente sabe como que são, né? Franceses, ingleses, né? Uhum. Japoneses. Então aqui, essa atração que o brasileiro tem, essa mistura de raça, né? Como se diz, essa bagunça, né, que eles fazem, né, misturando todas as raças, né? Isso é proposital para nascer aqui no Brasil uma nova raça, um novo tipo de padrão mundial, seria isso? Essa é a minha pergunta. Maravilha de pergunta, Aníbal. Obrigado pela participação. Professor Adhemar responde no rádio. Um abraço a todos. Muito obrigado. É como há 2 semanas atrás o nosso dirigente, que a gente trata de grão-mestre, né, o nosso grão-mestre da nossa escola iniciática, ele falou aqui pela rádio que o Brasil não será o país do futuro. Ele é o país do futuro, não é? É agora, o futuro é agora. Então, todos esses povos que migraram aqui ou que vieram ter ao Brasil como a sua terra sagrada e que aqui criaram a sua família e constituíram um lar aqui, e deu toda essa miscigenação fantástica que a gente vê. A gente aqui na Paulista fica vendo, passa loira, morena, mulata, japonesa, alto, baixo. Olha, tem todo tipo de mulher, todo tipo do homem, uma riqueza evolucional que não existe em outro lugar do mundo. Não é? Realmente, toda essa miscigenação racial está no cadinho, aqui é um cadinho, chama-se Vitriol, não é? De Basílio e Valentin, visita interior à terra, Vitriol quer dizer visita interior e terra, retificando in vene a homine lapidem. Isso quer dizer, visita o interior da terra e purificando-se você encontrará a pedra sagrada. E esta palavra vitriol, esta pedra sagrada não é nada mais do que o Graal, não é isso? O que é o Graal? Liga-se aos mistérios dos avataras, é o cálice de onde sai o santo sangue, de onde surge uma manifestação avatárica. Então a própria manifestação crística, ela vai se dar com o nome de Maitreya em terras brasileiras, como eu sempre falo. E como tudo isso já está previsto por lei, não é porque o brasileiro quer, é porque tem que ser, seguindo a marcha das civilizações que nós chamamos de itinerário de Ó. Então, no Brasil, o Brasil é a terra do futuro, já é o futuro. E a criança brasileira é uma criança que expressa o próprio padrão de Aquário. Então, toda essa miscigenação racial existe exatamente para criar uma essência de raça que vai se espalhar para o mundo todo, porque Cristo vai surgir em terras brasileiras e o Brasil vai ser protegido. Não adianta querer ou não, ele vai ser protegido, porque as mônadas ou as essências evolutivas vão sair do Brasil para o mundo. Este é o princípio. É uma pergunta muito interessante, porque retrata a própria realidade, não é, Aníbal? Então, funciona assim. Muito obrigado pela sua participação. Professor Adhemar, o tema é instigante, nós tivemos aí perguntas longas, demoramos para responder um pouquinho, porque não daria para ser de outra forma, e já estamos no finalzinho do nosso programa. Passamos, então, para o nosso fechamento. Bom, o importante, falando do sexo, é você ter consciência do sexo. Nunca ataque ninguém pelo fato dele ter um comportamento sexual diferenciado. O que nós temos que fazer é levar a consciência a essa pessoa que tem esse comportamento diferenciado, para que essa pessoa, através do seu processo de introspecção, através do seu processo de análise de alma, ela identifique se isso realmente é natural, faz parte de um contexto em pequena porcentagem relativo a princípio, aos próprios princípios evolutivos, como consequência daquilo que eu falei, que já existe no reino mineral, que já existe no reino vegetal, no animal, que se plasmou no reino humano, ou se é algo deturpado, se é algo que a pessoa está mudando por conflitos interiores, por se negar a determinadas condições, enfim, por fatores que não têm nada a ver com o processo natural normal. Mas nós não podemos atacar ninguém pela sua conduta, pela sua postura sexual. Nós temos que respeitá-los. Esse é o primeiro princípio, porque primeiro ele tem o livre-arbítrio, segundo porque tudo isso pode ser uma coisa natural. Tem que ser analisado para ver se é natural ou não. E um outro ponto importante é nós não sermos escravos do sexo, porque aí nós vamos sofrer. Porque quem é escravo do sexo, ele não comanda o sexo. Então, ao invés dele usar o sexo em prol da sua evolução, em prol do seu engrandecimento espiritual, ele passa a ser uma vítima do próprio sexo e, portanto, sofredor. E sendo vítima do sexo, ele passa a se animalizar. Ele vai sentir sempre impulsos motivados pela atração, impulsos motivados em busca do prazer, impulsos também motivados pela paixão e nunca impulso ligado ao amor. Para amar aos outros, nós temos que primeiro nos amar. Nós temos que ter autoestima e buscar sempre valores éticos, morais superiores. Temos que buscar o amor realmente na sua essência, não o amor produzido, o amor fabricado, o amor novelístico que a gente vê no dia a dia. Mas o amor puro, o amor de alma, é um amor inegoísta, é um amor incondicional que não depende de nada, depende apenas de forças e de impulsos divinos. E através de um amor, quando a gente sente o amor, nós temos que transmutar esse amor de inegoísta para o amor equilibrado, depois o equilibrado para o altruísta, depois este altruísta para o amor maior, um amor mais forte, em busca do amor espiritual.